Olá, queridos amigos da Novo Tempo, sejam todos bem-vindos ao programa Bíblia Fácil, o seu programa semanal de estudo da Bíblia. Estamos numa nova temporada, mais uma vez tratando do tema santuário. Estamos aqui nesse cenário cenográfico, nos estúdios da Novo Tempo, para mais uma temporada de estudos da Bíblia e você é o meu convidado. Pegue a sua Bíblia, se junte a nós agora nesse estudo e vamos aprender um pouquinho mais sobre o Santuário. Você deve ter percebido que eu estou sozinho aqui nos estúdios, né? Eu não estou aqui com os meus dez convidados. Por que não? Porque nós, nessa nova temporada, estamos usando o aplicativo Zoom e aqui estão os nossos convidados. Eu quero apresentá-los para vocês agora, para que você conheça um pouquinho de quem vai estar conosco no programa de hoje. Começamos com a Ediane, lá de Uberaba. Temos aqui também o Emerson, de Salvador. Arleuda do Ceará, Simone de Manaus, Antônio de Carinhanha, Carinhanha da Bahia, nós temos o Claire de Chapecó, a Claire de Chapecó, nós temos o Anderson, nós temos a Eulaneia, o Matheus Krieger, a Mariana também Krieger, o Elis Martins, eu acho que são esses, né? E o Reinaldo. É isso? Todos aí estão. Obrigado pelo tempo de vocês, por estarem junto conosco agora, junto com a gente, para participar do programa 2. Essa turma se inscreveu no programa para participar via Zoom. E a cada programa nós estamos recebendo aqui amigos convidados para estudarmos o Bíblia Fácil. Eu queria aproveitar e já oferecer para você o nosso estudo em DVD. Santuário, o Caminho de Deus. Esse aqui é um presente da novo tempo para você. Você pode solicitar esse material através do telefone 0Operadora12 2127 3121. Li, lembrando de ligar em horário comercial, tá bem? Se você está usando o WhatsApp, você pode agora mandar uma mensagem para o número que vai aparecer aqui na sua tela. Diga assim: eu quero o DVD Santuário. E manda para esse WhatsApp a sua mensagem que a gente vai mandar esse DVD para a sua casa. Lembrando sempre que é um presente da Novo Tempo e você não paga nada por isso, viu? É gratuito o nosso estudo aqui da Novo Tempo. Se você está aí na internet, você pode acessar biblia.com.br e nesse site você pode pedir o DVD Santuário, o Caminho de Deus. E aí você acompanha. Todas as semanas com a gente aqui, a temática que estamos estudando, tá bem? O convite está feito para você. Você que está em casa participando com a gente do Bíblia Fácil, junto com os nossos amigos que estão aqui pelo Zoom, de forma virtual, também é muito bem-vindo. E para começarmos o estudo de hoje, eu queria convidar a todos que nós fizéssemos uma oração. Vamos orar? Pai Celestial, muito obrigado por estarmos reunidos mais uma vez para estudarmos a tua palavra. Que o teu bom e santo espírito esteja conosco e que nós possamos compreender a tua vontade para a nossa vida. Vamos abrir tua palavra mais uma vez. Que a nossa mente seja iluminada pelo teu espírito. É a nossa oração. Em nome de Jesus. Amém. Eu espero que você já esteja com sua Bíblia na mão, porque hoje nós vamos então estudar sobre o santuário terrestre. Na semana passada, estudamos a respeito do santuário celestial. E vimos que foi nesse santuário celestial que o pecado surgiu. De uma forma inexplicável e lógica, no coração de um anjo que estava na presença do próprio Deus, um querubim cobridor. O pecado surgiu no coração desse anjo. Nós não sabemos explicar a origem do mal no universo, como que um ser criado puro tornou-se impuro. Sabemos que este anjo foi expulso do céu. Vimos isso na semana passada em Apocalipse capítulo 12, quando diz que o dragão foi expulso do céu após batalhar contra Miguel e perder a batalha, mas ele conseguiu arrastar consigo. A terça parte das estrelas dos céus. Isso está em Apocalipse capítulo 12, verso 3 e 4. Já em Apocalipse 1,20, nós temos a mensagem de que estrelas são anjos. Então a caldo do dragão arrastou a terça parte das estrelas, porque ele arrastou a terça parte dos anjos dos céus. E esta rebelião, que se iniciou lá no céu, ela foi transferida para o nosso planeta. De alguma forma o ser humano foi envolvido e nós vamos aprender hoje como que foi esse envolvimento. Olha aqui o texto da expulsão de Satanás no céu. E foi expulso o grande dragão, a antiga serpente que se chama diabo Satanás, o sedutor de todo mundo. Sim, foi atirado para a terra e com ele os seus anjos, como mencionei há pouco, a terça parte dos anjos de Deus. Agora, Satanás expulso do céu, conseguiu convencer, ele enganou pela sua astúcia a Eva. Eva participou do fruto e depois Adão. Está lembrado que os nossos primeiros pais foram criados para viver uma vida plena e feliz no jardim do Éden? E Deus havia colocado um teste para Adão e Eva. Esse teste aparece em Gênesis 2, 16 e 17. O texto diz assim. E o Senhor Deus lhe deu esta ordem: De toda a árvore do jardim comerás livremente, mas da árvore do conhecimento do bem e do mal não comerás, porque no dia em que dela comerdes, certamente morrerás. Deus não criou Adão e Eva como robôs programados para obedecer. Deus os dotou de livre arbítrio. Agora, eles abusaram desse livre arbítrio e desobedeceram a Deus. Resultado eles foram expulsos do jardim do Éden e o pecado passou a fazer parte da história humana. Agora veja bem: expulsos do jardim, após serem enganados pela serpente, Adão e Eva foram privados da companhia do Pai Celestial. Mas Deus não foi surpreendido por esse erro. E Deus havia estabelecido um plano para salvar o homem caso ele pecasse. E como eles pecaram, um plano então foi estabelecido. Aqui em Gênesis 3, 21 é dito: o Senhor fez vestimentas de peles para Adão e sua mulher e os vestiu. Para que roupas de pele pudessem ser feitas para Adão e Eva, um cordeiro teve que morrer. Um animal teve que morrer. E este primeiro animal morto no jardim do Éden. Já tipificava, já apresentava que um Salvador viria para morrer em lugar de Adão e Eva. Então, meus amigos, você que está em casa me assistindo, o pessoal que está pelo Zoom nos acompanhando hoje, este animal teve que ser morto para cobrir a nudez de Adão e Eva. E isto falava de um plano da salvação, estabelecido por Deus. Para que nós pudéssemos ter uma segunda chance. Vamos agora ver na Bíblia qual foi o plano que Deus estabeleceu? Através dos sacrifícios da oferta de animais, nós temos então uma tipificação da obra que o Messias viria fazer. Deixa eu ler aqui então um verso da palavra de Deus, Êxodo capítulo 25, versículo 8. Deus disse assim para Moisés, e me farão um santuário para que eu possa habitar no meio deles. Nós estamos aqui num santuário cenográfico, nos estúdios da Novo Tempo, porque nós estamos aqui tentando trazer para a sua memória o santuário mosaico, o tabernáculo que Moisés construiu lá no deserto. E esta foi uma ordem divina. Agora por que é que Deus orientou Moisés que construísse um santuário? Porque Deus queria morar com o seu povo. É o que diz a Lei do 25:8, Deus queria morar com o seu povo. Agora, além de Deus desejar morar com o seu povo, o santuário era também o evangelho em símbolos. E através de toda a simbologia dos rituais, das cerimônias, dos sacrifícios, tudo o que acontecia no santuário terrestre era uma sombra da realidade que viria. Ou seja, todos os sacrifícios estavam tipificando o sacrifício e o ministério de Cristo para resgatar o homem do pecado que ele havia cometido. Então veja, o santuário era uma lição prática de como Deus resolve o problema do pecado. E tudo que foi construído no santuário apontava para Jesus Cristo. E em algum momento Jesus viria para cumprir a tipologia do santuário. Por isso é importante hoje, eu e você, olharmos bem para o que a Bíblia descreve sobre o santuário terrestre e entender melhor o que acontecia ali. Então vamos olhar e compreender como era esse santuário que Moisés construiu? Como que era esse santuário? O que, que a Bíblia nos informa a respeito do mesmo? Para a construção do santuário, Deus pediu que o povo de Israel trouxesse ali suas ofertas, trouxesse ouro, prata, bronze tecidos. Olha, e o povo agiu com uma liberalidade tão grande, a Bíblia diz que Moisés teve que proibir o povo de trazer mais oferendas, porque o que eles já tinham já era mais que suficiente para atender. Então foi feito um santuário, conforme esse slide tenta mostrar, dentro de um pátio. E esse pátio era uma cerca de tecidos e também ali colunas de cobre que sustentavam esses tecidos. E em Êxodo 27, nós temos o comprimento e a largura deste pátio. Ele tinha 100 metros de comprimento e 50, ou 100 côvados de comprimento e 50 côvados de largura. Côvados, pastor, o que é isso? Côvados é uma dimensão que a Bíblia apresenta. Existem vários teólogos ou estudiosos da Bíblia que divergem a respeito do tamanho de um côvado. Porque na realidade o côvado é uma medida que vai do cotovelo até a ponta dos dedos. Essa medida é claro que vai variar de homem para homem. Mas em média, fica aí nas, na casa dos 43 centímetros, 44, 45, alguns falam em 48 centímetros. Para ficar mais didático para você em casa, vamos pensar em 50 centímetros? Um côvado sendo 50 centímetros, para questões didáticas. Se assim for. Esse, esse, esse pátio, onde eu me encontro aqui agora, né? nesse santuário cenográfico, ele tinha então 50 metros de comprimento e 25 metros de largura, certo? 50 metros de comprimento e 25 de largura. Esse era o tamanho. Agora, o santuário foi construído dentro desse pátio e aí também eles colocaram dois móveis. Haviam vários móveis no santuário. E eu queria começar mostrando para você agora quais eram esses móveis que faziam parte do pátio. O primeiro era uma pia com água. Êxodo 30, 17 fala dessa pia. E para que servia essa pia? Esta pia, e aqui nós temos uma representação dela, inclusive ela também tem água aqui, ó, você consegue ver? Ó, aqui o sacerdote se lavava antes de entrar na tenda, no tabernáculo, para a sua cerimônia diária, tá bem? Antes dele entrar lá, ele se lavava, então a pia tinha essa função de purificação. Além da pia, nós tínhamos também um outro móvel que ficava no pátio, que era o altar. Esse altar, deixa eu ver aqui, chamado altar de holocausto, tinha cinco côvados de comprimento. Mais ou menos cinco côvados de largura e três côvados de altura. Nós tentamos aqui nesse santuário cenográfico também tipificar como que seria esse altar de holocausto. E aqui nós temos um altar de holocausto e sobre o altar nós temos o oferecimento das ofertas dos animais que eram sacrificados e em cima do altar eram queimados. Então, no santuário terrestre, você tinha no pátio dois móveis, a pia e o altar de holocausto. Eu quero chamar o pessoal do Zoom lá, né? deixa eu falar um pouquinho com os nossos convidados, tem como colocar eles aqui na tela. Pessoal, tudo bem por aí? Vamos combinar uma coisa: qualquer pergunta que você tiver, levanta a mãozinha, que nós vamos abrir o seu áudio para você. Fazer a sua pergunta sobre o tema do dia. Enquanto você vai pensando na sua pergunta, chegou aqui um WhatsApp para nós, uma mensagem, né? E a gente vai ver agora quem é que está perguntando, né, pelo WhatsApp, para a gente tentar responder e tirar todas as dúvidas, né, que apareçam com a gente aqui. Quem mandou foi a Beth Pontes. Ela diz assim: se os judeus não fazem mais sacrifícios, por que entenderam que Deus não queria mais isso? Por que não acreditam em Jesus? Beth, obrigado por sua participação, por sua pergunta. Nós vamos em, aprender no programa de hoje de que esses sacrifícios, eles apontavam para Jesus, mas de fato quando Jesus veio e a partir da sua morte, nós não mais precisamos sacrificar animais, porque o verdadeiro Cordeiro de Deus foi imolado no Calvário. Agora, os judeus, né, que central, o templo era central na religião dos judeus, por que é que eles não aceitaram então Jesus como salvador, como a Beth perguntou? O interessante, Beth, é o seguinte: ainda que eles esperassem a vinda de um Messias ao longo dos séculos, a expectativa messiânica nutriu a vinda de um Messias bélico, ou seja, o Messias viria para destruir os romanos e colocar o povo de Israel mais uma vez como cabeça do mundo. Você entende até a pergunta dos discípulos a Jesus certa vez? Senhor, é este o tempo em que o Senhor vai restaurar o reino a Israel? Até os próprios discípulos participavam dessa expectativa. E quando Cristo veio e morre numa cruz, os judeus não esperavam messias assim, mas um messias que os liderasse numa batalha física contra os romanos e colocasse o judeu mais uma vez como cabeça do planeta. Mas não era esse o propósito de Cristo, e é por isso que eles rejeitaram esse messias. Pelo menos esse foi um dos motivos, está bem, Beth? Nós temos agora uma pergunta aqui no nosso no nosso zoom. A, a, aqui está a nossa convidada, a Arleuda Braga. A Arleuda vem lá do Ceará. Deixa eu aproveitar e mandar um abraço para todos os cearenses que, cearenses que nos acompanham nesse momento. Nós temos aqui convidados hoje, nesse, programa, nesse segundo programa dessa temporada, de Minas Gerais, da Bahia, de Manaus, Santa Catarina e de tantos outros estados. Né? Obrigado, viu? E a Arleuda está preparando ali a sua pergunta. Daqui a pouquinho ela vai conseguir fazer assim que liberarmos o áudio aqui, tá bem? Enquanto a Arleuda está ali preparando sua pergunta para a gente, eu queria convidar você para entender um outro detalhe. Este, esta tenda, este santuário que foi construído aqui no pátio, ele abrigava alguns móveis no pátio, a pia... E o altar de holocausto. Mas dentro do tabernáculo, você tinha dois compartimentos. O primeiro compartimento, quem entrava era o lugar santo, e lá ao fundo, o lugar santíssimo. E dentro do santo e do santíssimo haviam também móveis. Mas vamos à pergunta da Arleuda. Arleuda, você consegue agora? Pois não, amiga, Sim. sua pergunta. Pois não. Pastor, é, como o senhor falou aí, que Moisés teve que intervir. Porque já era muita as bênçãos que traziam para é, fazer o tabernáculo. Quando o povo hebreu foi sair do Egito, ele foi orientado que deveria levar essas coisas? Foi intuição ou foi aleatório? Eu tenho essa curiosidade de saber. Aleda, muito obrigado viu, por sua pergunta. E você, não é só intuição, não. É isso mesmo. Deus orientou que quando Moisés tirasse o povo de Israel do Egito, eles pegassem ali ouro, prata e outros tecidos, materiais preciosos, como que se fosse um pagamento, um salário, pelos séculos que eles serviram como escravos ao povo do Egito. E esses metais, esses tecidos que eles levaram do Egito, isso é que foi usado para a construção do santuário, tá bem, Arleuda? Uma outra pergunta aqui. O Reinaldo, agora, vamos aqui com o Reinaldo. Reinaldo, pois não, sua pergunta, amigo. A minha pergunta é sobre a pia, na, na entrada ali do tabernáculo. Qual era a simbologia dos do sacerdotes lavar as mãos e os pés? O que, que significava esse lavar as mãos e os pés? Reinaldo, muito obrigado por sua pergunta, viu? Deixa eu responder para você aqui, olhando nos seus olhos aqui. Olha, esta pia que havia água era um tipo de cerimônia de purificação, porque ninguém poderia começar a trabalhar no santuário, nem entrar no santuário sem antes passar por um processo de purificação. Isso não era apenas uma purificação física, como a gente lava as mãos hoje, como tomamos banho, mas era também uma questão ritual, porque esta pia, ela não só tinha água física, mas ela apontava também para Jesus, a água da vida. Que é aquele que tem o poder de nos purificar. Então, era como se o sacerdote precisasse de uma purificação dos céus para então poder ministrar em nome de Cristo. Tá bem? Obrigado pela sua pergunta. Temos uma outra agora, é o Emerson Silva. Emerson, por favor, sua pergunta, Emerson. Olá, pastor. Tudo bom? Tudo bem. Pastor, minha pergunta é: se esse modelo no santuário terrestre é, é a réplica do que existe lá no céu é, lá no céu existe esses dois compartimentos santo e santíssimo olha muito boa a sua pergunta Emerson e eu estou falando aqui nesse momento tentando explicar que o santuário terrestre tinha dois compartimentos santo e santíssimo no santo haviam móveis como nós vamos ver agora e no santíssimo também havia um móvel que era a arca da aliança Aí vem a sua pergunta, pastor, e lá no céu também tem esses dois compartimentos? Nós entendemos que sim. Porque se o santuário terrestre era um modelo do celestial, então a gente supõe, pela lógica, de que lá no céu também há um santuário e nesse santuário há compartimentos. Aí ah, eu sei que a sua pergunta é a de muitos telespectadores em casa e poderiam estar se perguntando assim: mas espera aí, pastor, no Santíssimo só podia entrar o sumo sacerdote uma vez por ano. Quer dizer, então, que Jesus, enquanto sacerdote, não podia ir lá no Santíssimo? Então, veja, como era uma sombra de uma realidade, assim como uma sombra não pode refletir tudo o que é a realidade, nós não temos que pensar também de que no céu tem um santuário com as mesmas metragens que foi construída aqui na Terra. É claro que aqui na terra tinha que obedecer a uma certa metragem, a certos parâmetros, até porque Deus sabia que esse santuário, essa tenda móvel, iria ser montada e desmontada enquanto o povo viajasse pelo deserto. E Deus sabia que essa viagem duraria 40 anos. Daí tinha que haver uma dimensão, tinha que haver pesos, pensando em toda essa circunstância. Agora, quando pensamos num santuário celestial, é lógico que, ainda que ele serviu de modelo, ele é muito mais amplo do que tudo que nós podemos imaginar. Viu? E um dia eu e você, se formos fiéis ao Senhor, de acordo com o Apocalipse, nós seremos colunas e baluates nesse templo celestial. Tá bem? Temos uma outra pergunta aqui agora. É da Ediane. Ediane, pois não, sua pergunta, amiga. Pastor, eu gostaria de saber é, por que a Bíblia também se refere ao tabernáculo como a tenda do testemunho? Oh, boa sua pergunta, Ediane. Por que é que a Bíblia chama também tenda do testemunho? É porque dentro da tenda, no lugar santíssimo, estava a Arca da Aliança e dentro da arca estavam as tábuas da lei de Deus, também chamadas de tábuas do testemunho. Então é daí que vem a expressão a tenda do testemunho. É porque lá estava a arca, lá estava a lei, e a lei também é chamada de testemunho. Ok? É por isso que ela recebe esse nome. Antes de irmos para o intervalo, eu queria rapidamente então dizer para você quais eram os móveis que havia no lugar santo. Primeiro havia uma mesa com pães, esta mesa recebia doze pães, e esses pães simbolizavam as tribos de Israel. 12 tribos, 12 pães. Aqui está o comprimento, era dois côvados, ou seja, ela tinha um metro de comprimento e mais ou menos meio metro de largura e cerca de 75 centímetros de altura. Se a gente arredondar aqui o côvado para 50 centímetros, como eu propus para você há poucos instantes. Além da mesa nesse santo, você tinha também um candelabro. Esse candelabro possuía sete lâmpadas, elas eram acesas e mantidas pelo trabalho dos sacerdotes. A mesa com os pães também tinha o seu simbolismo. Qual era o simbolismo da mesa? Eu não falei sobre isso, né? A mesa simbolizava Cristo como pão da vida. É por isso que no Evangelho, quando Jesus declara lá em João: Eu sou o pão da vida, o povo entendeu muito bem de que esse pão que havia sobre a mesa dos pães da proposição, era um cumprimento do ministério dele. E o que dizer então do candelabro com sete lâmpadas? Jesus também não foi aquele que se declarou ser a luz do mundo. Então, assim como o santuário era iluminado apenas por essa luz do candelabro, deixa eu tentar mostrar para você aqui. Aqui está. Assim como essa, esse candelabro ele iluminava. Todo o compartimento interno do santuário, ele também apontava para Jesus a luz da vida. É por isso que Jesus disse: Eu sou a luz do mundo. Esse candelabro também apontava por um aspecto messiânico. E além da mesa, dos pães da proposição e do candelabro, você tinha um altar de incenso. Esse altar era onde o sacerdote queimava incenso aromático. Porque, veja, todos os dias o sangue era aspergido ali naquele santuário. E certamente esse sangue trazia um odor fétido. E para amenizar esse odor, o sacerdote queimava incenso ali no altar de incenso. E esta fumaça do incenso subia, e o véu que separava o santo do Santíssimo não ia até o teto do santuário, do tabernáculo. Então, esta fumaça, ela representava as orações dos santos, de acordo com o livro do Apocalipse. E a fumaça passava por cima do véu e ia até a presença de Deus no Santíssimo. Está bem? Está claro para você? Vamos aprender mais sobre o santuário terrestre depois do intervalo. E eu volto daqui a pouquinho. Não saia daí. Estamos de volta com o programa Bíblia Fácil e eu já volto com um presente para você, presente que você não paga nada por isso. É o DVD Santuário Caminho de Deus. Eu vou mostrar para você aqui na câmera 1. Esse aqui é o DVD Santuário Caminho de Deus, é um presente que nós temos para você. Você pode ligar para Novo Tempo em horário comercial. O nosso telefone vai aparecer na sua tela, é o 12 21 27 31 21. Lembra de ligar em horário comercial. Ou então, você está perdidinho, eu também estou perdido aqui, viu? Vamos para onde? Eu vou aqui para o 2. E você também pode mandar uma mensagem agora para o WhatsApp que vai aparecer na sua tela, tá bem? Vai aparecer uma mensagem no WhatsApp teu aí, você manda para nós uma mensagem, eu quero o DVD Santuário. Ou então você acessa o nosso site, biblia.com.br. Lá você pode pedir esse DVD e também fazer vários estudos que a gente disponibiliza para você ali, tá bem? Bíblia.com.br Tá ok? No primeiro bloco, nós estivemos falando um pouquinho a respeito do santuário terrestre. Ele foi construído dentro de um pátio que tinha mais ou menos 50 metros de comprimento por 25 de largura. Esse santuário foi construído com ofertas trazidas pelo povo de Israel. Dentro desse santuário você tinha dois compartimentos, eles também tinham móveis. No pátio tinha uma pia, um altar de holocausto, e lá dentro, no primeiro compartimento, você tinha três móveis: a mesa com os pães da proposição, o candelabro com sete lâmpadas e o altar de incenso. Agora eu quero convidar você para a gente entrar um pouquinho mais e ir para o Santo dos Santos, também chamado de Santíssimo. Como eu disse, no Santíssimo só entrava o sumo sacerdote, e isso ele entrava uma vez. Por ano. No lugar Santíssimo estava um outro móvel chamado a Arca da Aliança. Esta Arca da Aliança, ela foi feita por ordem divina de madeira de Acácia e revestida de ouro. Por que de madeira de Acácia? Porque era a madeira mais fácil de ser conseguida ali ao pé do Sinai. Não sei se você está se lembrando. Mas o santuário foi construído na península do Sinai. E, a, e a, a madeira de acácia foi usada para a construção da arca, ela foi revestida de ouro, e dentro dessa arca foi colocada as duas tábuas contendo a lei de Deus. Daí tábuas da, do testemunho, né? Como eu tive a pergunta agora há pouco de uma nossa querida participante. Aqui estava então um desenho interno do santuário. Aqui está o sacerdote atuando no serviço diário e no segundo compartimento, além do véu, você tem ali a Arca da Aliança e sobre a arca havia uma glória, havia um brilho que nós chamamos de Shekinah. Este é o brilho, a presença visível de Deus entre seu povo. E era assim que Deus mandou que Moisés construísse. Olha o que diz a Bíblia. Assim Moisés acabou a obra. Então, a nuvem cobriu a tenda da congregação e a glória do Senhor encheu o tabernáculo. A Bíblia nos diz de que Deus se manifestou ali. Moisés não podia entrar na tenda da congregação porque a nuvem permanecia sobre ela e a glória do Senhor enchia o tabernáculo. Quando a nuvem se levantava de sobre o tabernáculo, os filhos de Israel caminhavam avante em todas as suas jornadas. Então veja: quando a nuvem se levantava e começava a se mexer, o povo tinha que levantar acampamento. Se a nuvem, porém, não se levantava, não caminhavam até o dia em que ela se levantava. De dia, a nuvem do Senhor repousava sobre o tabernáculo, e de noite, havia fogo nela. À vista de toda a casa de Israel, em todas as suas jornadas. Então aqui você tem uma manifestação clara da presença do Deus que escolheu morar entre seu povo. E a presença de Deus não era apenas no Shekinah, lá dentro do Santíssimo, mas através da nuvem que os protegia do sol de dia e da coluna de fogo que os iluminava e aquecia à noite. Sinais extraordinários. Sabe que eu estive gravando esse DVD que a gente oferece para você aqui, lá no deserto em Israel, numa região onde passou o povo de Israel carregando esse santuário, lá no Parque Nacional de Tina, e hoje tem lá um santuário construído. Você vai ver nesse DVD que você pediu, se não pediu, peça agora. Você vai ver nesse DVD as imagens desse santuário e eu fico imaginando esse povo 40 anos peregrinando pelo deserto carregando esse santuário coisa extraordinária agora esse santuário terrestre tinha várias cerimônias e essas cerimônias elas apontavam para a vinda do Messias assim todos os tipos e cerimônias do santuário nós vemos claramente a manifestação de Deus e a explicação de um plano de salvação aqui está o mapa da caminhada do povo de Israel, do Egito até a terra prometida. E nós vamos entender melhor essa caminhada. Por 40 anos eles caminharam, você vai ver que eles foram bem aqui ao sul, pelo deserto, depois subiram ao norte até que o santuário foi estabelecido lá em Siló. Mas agora nós temos uma pergunta que chegou da Claire Vamos então chamar a nossa participante que está aqui pelo Zoom e ouvir a sua pergunta. Clé, pois não amiga, qual a sua pergunta? Pastor, pastor, uh, se esse santuário tem é um céu, né, claro, perfeito, que a gente não tem nem ideia de como ele é, só o sumo sacerdote entrava aqui na Terra, né? E lá no céu, nesse santuário, é, é só Jesus que vai entrar ou continua o sumo sacerdote? <laughs> Clare, muito boa a sua pergunta, viu? E aí, no Santuário Celestial? Nós entendemos pelo livro de Hebreus de que nós temos agora um sumo sacerdote, tá? Eu posso ler com você esse texto e se você puder também, Clare, pegar a sua Bíblia, em Hebreus, no capítulo 8, nós temos uma explicação a respeito desse sumo sacerdócio. Olha o que diz aqui Hebreus, no capítulo 8, verso 1 e 2. Ora. O essencial das coisas que temos dito é que possuímos tal sumo sacerdote, que se assentou à destra do trono de Deus, da majestade nos céus, como ministro do santuário e do verdadeiro tabernáculo que o Senhor erigiu, não o homem. Sabe quem é o nosso sumo sacerdote, Claire? É o próprio Jesus Cristo. E ele foi para esse santuário. E nós vamos ver nas próximas semanas, estudando o tema do santuário, que Jesus cumpriu não apenas o papel sacerdotal daquele que ministrava no pátio, mas o papel sumo sacerdotal daquele que entrava no santíssimo. E nós vamos entender quando é que Jesus fez isso. Então nós temos sim um sumo sacerdote, e este é Cristo. E nesse santuário que o Senhor erigiu não homem, como eu acabei de ler em Hebreus 8, é o próprio Cristo quem ministra em nosso favor. Tá bem? Vamos avançando. Quando o povo de Israel chegou lá em Siló, o santuário foi então montado pela última vez. Josué, você se lembra? Moisés morreu, o sucessor de Moisés foi Josué. Josué, quem cruzou o Rio Jordão com o povo de Israel, chegou na terra prometida. E Josué 18.1 diz assim, reuniu-se toda a congregação dos filhos de Israel em Siló. E ali armaram a tenda da congregação. E a terra estava sujeita diante deles. O que é que Josué está dizendo para nós? Que quando eles chegaram na terra prometida, o santuário, o tabernáculo construído por Moisés, há 40 anos no passado, foi fixado, foi colocado pela última vez. Eu estive nesse local. Eu estive lá em Siló. E esta foto que eu tirei mostra que algumas ruínas de algumas construções que havia ali em Siló. Mas foi nesta região, Terra Prometida, foi aqui que o santuário foi colocado, fixado pela última vez. E depois eu vou continuar a história para você. O que aconteceu depois que chegaram a Siló? Mas antes de avançar com a história desse santuário, nós temos aqui no Zoom o Anderson, participante, tem uma pergunta para a gente. E aí, Anderson, tudo bem? Qual é a sua pergunta, amigo? Tudo bom, graças a Deus. É, pastor, em Apocalipse, Apocalipse 11, 19, fala que abriu-se o santuário de Deus, aqui é, é uma visão do céu, correto? E viu a arca da aliança. Dentro dessa arca da aliança, é a mesma lei que tinha no santuário terrestre ou é o princípio da lei? Que está lá no santuário celestial. Muito boa a sua pergunta, Anderson. Lá abriu-se, né, Apocalipse 11, 19, como você mencionou, abriu-se o santuário que se acha no céu e foi vista a arca da aliança. E dentro da arca ali estavam as leis né, do testemunho. Não é que a lei aqui da terra foi levada para o céu, mas a lei aqui da terra era cópia de uma lei que já havia no céu. Isso mesmo. E por que nós podemos chegar a essa conclusão? Porque a lei de Deus não foi inventada, criada no Sinai. A lei de Deus é a base, é o fundamento do seu governo. Ela sempre existiu. Moisés foi apenas o legislador, aquele que transcreveu uma lei que já existia. Você quer ver uma prova dessa lei que sempre existiu? Vá para o livro de Gênesis. Lá no capítulo 2, versos 1 a 3, diz que Deus criou o mundo em seis dias e descansou no sétimo. Aí está o quarto mandamento da lei de Deus. Lá em Gênesis capítulo 2, está dizendo de que o homem deve deixar seu pai, sua mãe, e unir-se à mulher, e ambos serão uma só carne. Aí está o ideal de Deus para o homem e para a mulher, uma relação monogâmica. Aí está o mandamento que proíbe o adultério, relações extras Aí em Gênesis, quando Abraão mente né, para o rei, pensando que o rei o mataria por causa da sua esposa, está o mandamento, não adulterarás, porque Deus não queria que se adulterasse com a esposa de Abraão. E você vai encontrar os mandamentos da lei de Deus antes mesmo que a lei fosse transcrita no Sinai. É por isso que sempre houve uma lei no céu e a lei que Moisés transcreveu era uma cópia dessa lei que há no céu. Tá bem? Outra pergunta aqui. Simone, simone, pois não, amiga? Sua pergunta. Simone, nós não estamos te ouvindo. Acho que você vai precisar tirar o fone também. Agora, fale agora. Agora estamos ah, também... te ouvindo. Ah, legal. Pastor, é mais uma curiosidade misturada com pergunta também. Na hora que eu estava fazendo a. montando aqui a curiosidade, veio a pergunta, a dúvida. Santuário terrestre e a sombra do santuário celestial, certo? Certo. É, por que esse santuário lá no céu? É, havia sacrifícios no céu? Ou o santuário celestial foi instituído juntamente com o plano da salvação no momento lá da criação da terra? Obrigado, viu, Simone Cruz, pela sua pergunta. O santuário não foi criado por causa do plano da salvação? Semana passada, nós vimos aqui que Deus estabeleceu um santuário para que nele morasse. Vimos vários textos de Deus sendo adorado no santuário. Então o santuário, ele é a casa de Deus. Como Deus é eterno, nós entendemos que sempre houve um santuário. Só que a princípio esse santuário era para a habitação divina. E com o surgimento do mal no universo e com a entrada do pecado no planeta Terra, o santuário assumiu uma nova dimensão, agora soteriológica. O que significa isso? A partir desse momento o santuário passa a ser também o centro de onde Deus irá trabalhar para resgatar o homem do pecado. Esse é o sentido. Então, o santuário celestial sempre existiu e o da terra foi uma cópia. Aí você perguntou, Simone, mas espera aí, então tem sacrifício lá no santuário celestial? Não, não porque não havia pecado. Mas agora, esse sacrifício feito aqui na terra, os méritos desse sacrifício, o sangue derramado no Calvário. Vai ser apresentado nesse santuário, na presença do próprio Deus. Para quê? Para a perdão dos nossos pecados e para a concessão do perdão e da vida eterna. Tá bem? Muito boa a sua pergunta. Eu queria avançar aqui um pouquinho com a história para nós fecharmos a história desse santuário. Salomão então teve uma ideia. Deus está lá em Siló, numa tenda simples que Moisés construiu. E eu moro num palácio, eu quero fazer uma casa para Deus. Davi primeiro quis fazer, Deus não deixou e Salomão finalmente construiu. Aqui está um desenho do que seria o Templo de Salomão. Esse templo foi destruído por Nabucodonosor e reformado nos dias de Herodes. Né? Herodes reformou o templo. Então, o templo que Salomão construiu foi destruído por Nabucodonosor setenta anos depois ele foi reconstruído pelo povo judeu e reformado por Herodes e este aqui foi o templo que Jesus conheceu quando ele veio a essa terra foi o templo de Herodes que havia sido reformado e entre esse templo terrestre e o templo celestial nós temos correspondências correspondências estruturais e funcionais. Vamos ver isso com mais detalhes nos próximos programas. Mas eu posso já adiantar para você de que essas correspondências estruturais é que, assim como era o físico do santuário terrestre, ele se parece um pouco com o físico do celestial. E assim como haviam cerimônias e funções e tipos no terrestre, isso também aconteceria no celestial. Mas eu vou aqui para uma outra pergunta dos nossos convidados aqui do Zoom. Agora é o Reinaldo. Reinaldo, pois não, amigo, sua pergunta. Pastor, eu quero aproveitar a pergunta do Anderson, o gancho, a respeito da Arca da Aliança. Ela é, é. Tudo é modelo do que havia no Santuário Celestial. E lá em Apocalipse 11 fala, então, que foi vista a Arca da Aliança. E a Arca da Aliança aqui da Terra? Tem alguma menção para onde ela foi? Porque já teve até filme né, em busca da arca perdida. <laughs> Boa sua pergunta, Reinaldo. Eles estão até hoje em busca dessa arca, né? A arca nunca foi encontrada, né? E nós não sabemos se o será. O que a gente sabe é que antes que Nabucodonosor chegasse para invadir Jerusalém, certamente eles esconderam essa arca, porque a arca não foi levada para Babilônia a arca não estava entre os utensílios que Nabucodonosor roubou do templo lá dos judeus, então certamente algum judeu a escondeu e nós não sabemos aonde ela está, ok? Amigos, um detalhe que nós precisamos entender a respeito desse tema do santuário. O salmista Davi fez uma linda oração no Salmo 27, verso 4. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor Todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Se Davi pudesse fazer um único pedido a Deus, o pedido dele seria que eu possa morar na casa do Senhor. Muito cedo na minha infância, eu aprendi um verso de Abacuque 2,20, onde o profeta escreveu: O Senhor está, porém, no seu santo templo, cale-se diante dele toda a terra. Deus está no santuário celestial. Mas esse Deus que se revela quis construir na terra um santuário para ser a sua morada. E esse santuário construído, com todos os seus móveis, com todos os seus rituais, com todas as suas festas, apontavam para uma obra messiânica. Um dia o Messias viria para morrer em lugar do homem e para nos ofertar o direito novamente à vida eterna. Na semana que vem, nós vamos entender um pouquinho mais desse tema, quando estudarmos o evangelho em símbolos. Mas a reflexão que eu trago para você agora é o seguinte: Deus sempre desejou morar com o seu povo. Deus quer habitar conosco. Através da tipologia e dos símbolos do santuário, a gente pode aprender sobre o quanto Deus nos ama, porque ele deu sua vida para morrer em nosso lugar ele assumiu a nossa culpa os animais que aqui morriam no santuário apontavam para jesus e o profeta isaías setecentos anos antes que o messias viesse ele já descreveu de forma profética como um cordeiro mudo foi levado ao matadouro e não abriu a sua boca pelas suas pisaduras fomos sarados o santuário tinha estas funções de apontar para Cristo, para que quando Ele viesse, nós pudéssemos entender o preço alto que o pecado custou ao Filho de Deus e termos o direito novamente ao perdão e à vida eterna. Nós vamos ter uma música nesse momento e eu queria que enquanto nós ouvíssemos essa canção, você pensasse: Deus tem habitado no meu coração. Eu tenho aprendido essas lições do santuário, elas estão impregnadas em minha vida. Eu tenho a consciência de que existe hoje um santuário lá nos céus, onde nesse exato momento Cristo está intercedendo por mim e por você. Pensa nisso, enquanto Michele Manuele canta essa linda canção. Obrigado, Michele, Manoel, linda canção. É isso que a gente sente né, quando a gente estuda sobre o santuário. Eu me rendo aos teus pés, porque o Deus que habita nesse santuário é o único Deus que merece ser adorado. Ele é o nosso Criador, Ele nos criou, nós somos Dele. Mas Ele também é o nosso Redentor, Ele nos resgatou do pecado e da morte. Nós somos dele duas vezes. E é esse Deus que merece a nossa adoração. Por isso quero convidar você a se render a esse Deus e adorá-lo na beleza da sua santidade. Vamos fazer isso agora? Pai querido, obrigado por entendermos que o Senhor é o Deus que quer sempre morar conosco. E por isso um santuário foi feito aqui na terra. Obrigado por esse desejo. Nós queremos que o Senhor more em nosso coração. Nós queremos te adorar como os anjos te adoram. Nós queremos louvar e exaltar o teu nome sempre. Por isso aceita a nossa entrega. Aceita o nosso louvor e a nossa adoração. Oramos em nome de Jesus. Amém. Muito obrigado você que esteve em casa nessa hora estudando com a gente o santuário. Muito obrigado a todos vocês que estiveram com a gente nessa, nessa semana um abraço carinhoso para todos vocês que Deus abençoe ricamente a cada um de vocês não pudemos dar a palavra para todos os que tinham pergunta fica aqui o meu pedido de desculpas a gente tem um tempo contado aqui que é uma hora mas muito obrigado lembrando que na semana que vem nós vamos estar aqui com outro grupo de convidados via zoom mas você aí na sua casa para participarmos de mais um estudo da Palavra de Deus. O tema vai ser o Evangelho em símbolos e você não pode perder. Eu espero você no Bíblia Fácil da semana que vem, para continuarmos caminhando por esse santuário e entendendo os porquês da vida e as respostas de Deus para mim e para você. E para você de casa, um abraço muito querido, que você que esteve conosco participando aqui pelo Zoom. Deus abençoe a todos e até semana que vem.